Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Eu sou o Ronaldo, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações e claro, não esqueça de deixar o seu comentário que é o mais importante, o Ronaldo vai lá responder e vai dar coraçãozinho, tá bem meninas e meninos? Vou aproveitar, vou deixar o link do meu Instagram de baixo, se vocês puderem me seguir lá eu agradeceria muito. Também o link dos meus outros dois canais do YouTube estão aí debaixo, tá bem? Gente, hoje eu vim trazer para vocês, né, uma mensagem... Que eu falei, não gente, essa, eu nem ia postar vídeo sobre o Carlinhos Vidente hoje, mas quando eu vi a mensagem, eu falei, não, essa mensagem é para chegar no coração das meninas e meninos, porque gente, o desespero das pessoas estão tão grandes, né? A situação que o mundo tem passado nos últimos meses com essa história de corona é algo que a gente... Até 6 meses atrás, nunca imaginava que poderia acontecer com a gente, né? Milhares, milhões de pessoas desempregadas, pessoas passando necessidade, passando até fome, né? Porque, incrível que pareça, né? Por exemplo, no Brasil, essa ajuda do governo até hoje não chegou nas mãos de muitas pessoas. E o que essas pessoas estão fazendo? Vivendo de doações e quando tem doações, né, gente? Porque como a demanda está muito grande, né? Então, quer dizer, a demanda está muito grande, mas as pessoas que doam são poucas, né? Porque muita gente também não está tendo condições, né? E quem mais doa são realmente as pessoas de níveis sociais mais baixos, né? Os ricos, às vezes, não estão nem aí com o pobre, né? Deixa morrer que é melhor, né? É assim que pensam, mais ou menos, algumas pessoas por aí da classe A e B, né? Que se acham os donos do Brasil. Gente, o Carlinhos Vidente falou, trouxe uma mensagem que vocês vão ouvir agora e que realmente, meu Deus do céu, pessoas estão tentando até tirar a sua própria vida, pensando em tirar a tua própria vida por causa do que está acontecendo, né, gente? O futuro do mundo realmente é incerto, nós não sabemos o que vai acontecer nos próximos meses. Mas, por favor, não pense em besteira, não pense em tirar a tua vida, porque as coisas vão melhorar. E Deus realmente vai fazer uma obra na tua vida e vai reabrir portas de trabalho e tudo vai voltar ao normal. Tenha força, gente. Veja aí o que disse o Carlinhos Vidente. Mundo, aonde você estiver nesse momento, em qualquer cantinho do mundo, que o Sagrado Jesus e Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, derrame bênçãos sobre você. Que tudo aquilo que você quer conseguir, você venha conseguir. Se você tiver o destino de querer continuar no seu país, aonde você se encontra agora, nesse país onde você se encontra, sendo brasileiro, tá? E tem vontade de levantar a vida, não desanima não. Busque seu sonho, aguente um pouquinho mais, porque Deus vai abrir porta e você vai estar trabalhando logo, logo, você vai ver. Calma, que você vai estar trabalhando logo, logo. Você que está no Japão, na Itália, na Alemanha, na Suíça, em Portugal, em qualquer parte do mundo... Que o Sagrado Jesus esteja nesse momento do seu lado te fortalecendo, te dando força para que você venha conseguir seus objetivos, que você não desanime. Ah, mas eu paguei 35 mil, dólares, tá? Para que eu esteja aqui no Brasil, nos Estados Unidos. Ah, eu paguei não sei quantos mil reais, eu vendi minha casa para poder vir embora para cá e meu sonho está indo para água abaixo. Não, não desanime, porque Deus está do teu lado. Não desanime, não perca as esperanças. A esperança é a única que morre, é a última que morre. Mas Deus está do teu lado, tá? Você que nesse momento se encontra em qualquer parte do mundo, que está pronta a fazer uma loucura, ai, nós não estamos trabalhando ainda, estou desempregada, e agora todo mundo comentando como é verdade, mas no seu caso, Deus vai abrir porta, levante a cabeça que Deus vai te abençoar ricamente, nos próximos dias você vai estar trabalhando, você pode ter certeza disso. Carlinhos, eu tenho um barzinho, um comércio aqui fora do Brasil, montei um espaço para me trabalhar, nesse momento está esse tempo todo parado, não estou pagando aluguel, e o dono pode me jogar para fora a qualquer momento. Vou orar daqui um pouquinho, você vai ver, para todas as pessoas que estiverem comigo por aqui, você vai ver, tá? Isso que vai entrar, tá? Você vai ver que você vai conseguir, vai dar tudo certo. Você que está sentado aí do outro lado agora, preocupado, porque não pagou, mora no Brasil ou em qualquer parte do mundo, seu aluguel está atrasado, você não consegue pagar, não está trabalhando, está tudo parado. Tudo parado. E aliás, sua geladeira vazia, não sabe o que dá para os seus filhos na hora do almoço. Deus vai abrir portas. Deus vai levar o pão na sua casa. Deus vai mostrar um caminho para você, para que você venha conseguir seus objetivos. Deus é mais. Levante a cabeça que você vai conseguir seus objetivos. Deus vai abrir porta. Deus vai te abençoar. Deus vai levar na sua porta alegria, muita paz e o pão de cada dia na sua casa. Tenha paciência, não venha com essa loucura de querer se matar, ah, eu vou me matar, não pensa isso, que o inimigo quer isso,
O inimigo quer isso, quer que você se mate, quer que você mate alguém. Então levante a cabeça, porque para Deus nada é impossível, e Deus vai abrir porta na sua vida. Você vai ver, vai ter tantas as portas abertas na sua vida tão rápido que nem você vai imaginar. Então, não entre em desespero, levante a sua cabeça e tenha um domingo muito abençoado. Tenha um domingo cheio de amor, cheio de alegria. Que você tenha um domingo de muita alegria. Você que nesse momento, até o momento, não dormiu ainda, por um motivo ou outro aí na sua casa, você que dormiu preocupado com o dia de amanhã, com o dia de hoje, com todos os problemas que estão rolando na tua vida, você que tem um problema na justiça, encare o problema quando tiver que encarar. Vamos lá e vamos encarar. É assim que funciona. Deixa Deus trabalhar na sua vida, deixa Deus abrir porta na sua vida, abre esse coração magoado que você tem, tá? Joga esse joelho cheio de ferrugem que você tem aí, que você não sabe quem enjoar, há muito tempo não sabe quem enjoar. Aliás, último, até para tomar banho. Então, levante a cabeça, entregue esse coração para Deus, ele vai trabalhar na tua vida, mas trabalhar grande. Tá? Grande, busque Deus, sente na beira da sua cama, busque esse Deus vivo que anda do nosso lado, tá? Independente da sua religião, Deus vai abrir porta na sua casa e você vai ver o que que eu. Você vai ver, tá? Deus Pai, Deus Poderoso, Criador do céu e da terra, olha por essa família, por esse homem, por essa mulher, por essa senhora, por esse senhor, aonde eles estiverem, por esse filho do Senhor, aonde o Senhor, essas pessoas estiverem nesse momento em desespero, essa pessoa que está em angústia, essa pessoa que tem um filho que mexe com droga, essa pessoa que tem um filho que nesse momento bebe demais ou que está em desatino, essa pessoa que tem alguém nesse momento num leito de hospital, essa pessoa que tem um problema de coronavírus, coração, problema na alma, no espírito, seja qual for o problema dessa pessoa, meu Deus, abra as portas dessa pessoa, essa pessoa que nesse momento, na semana que vem, tem um problema com a justiça, está aí assustado, preocupado com os problemas mais sérios, que o Senhor abre porta para essa pessoa também. Olha por essas pessoas que estão fora do Brasil neste momento, a essa pessoa que neste momento apostou tudo que tinha para poder dar a volta por cima, trabalhando por conta própria, e no momento está tudo fechado e já não está aguentando nem pagar o aluguel mais. Abra as portas para essa pessoa, leve uma combinação de negócios para que essa pessoa possa conseguir dar a volta por cima. Olha por essa senhora e esse senhor que tem uma dor nas costas, na perna, nos ossos, com o fígado, no rim. Deus Pai, Deus Poderoso, derrame bênçãos a essas pessoas que neste momento. Olha por essas pessoas que neste momento estão usando de má fé com a minha pessoa aqui na internet. Abra as portas para essas pessoas sejam um pouco mais inteligentes e que o Senhor possa trazer para essas pessoas mais alegria, em nome do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Diga amém e fala, eu recebo em nome de Jesus. Então, você que está do outro lado aí, você que está em desespero, você que está pensando em mil coisas de errada, você que está pensando em dar prejuízo próximo, a você que, seja qual for o seu problema, Deus vai te abençoar. Você vai ter um dos melhores domingos na tua vida de hoje. Você vai ver, Deus vai abrir muitas portas para você. Você vai crescer, você vai ter mais harmonia na sua casa, mais alegria com a sua família. Vocês estão entendendo, gente? Não faça nenhuma loucura, né? Tenha fé, porque nós já passamos por tantas dificuldades no mundo e no Brasil, e esse é só mais um momento de dificuldade que nós vamos conseguir juntos superar, tá bem? Um grande abraço para vocês e daqui a pouquinho tem mais vídeo.